ready for the next battle. Você vai ver o melhor da capoeira. Witness the results of my training. Round one. Fight. It's not over yet. Hora de fazer valer a pena. Os ventos da vitória estão a nosso favor. Esse é o seu último jogo. Round 2. Fight. Vambora. It's not over yet. É malandragem. You won't see this coming. Round 3. Fight. Come on. It's not over yet. You win. Ninguém me segura. Eu juro pelo meu mestre. Não vou perder. Witness the results of my training. Round 1. Fight. It's not over yet. Você terá outra chance, como eu tive.